Vinde, ó Deus, em meu auxílio. Socorrei-me sem demora. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Aleluia. Meu
coração orientai para vós, que respeite, Senhor, vosso nome. Vosso amor para mim foi imenso, retirai-me do abismo da morte. Contra mim se levantam soberbos e malvados me querem matar. Não vos levam em conta, Senhor. Vós, porém, sois clemente e fiel, sois amor, paciência e perdão. Tende pena e olhai para mim, confirmai com vigor vosso servo, de vossa serva o filho salvai. Concedei-me um sinal que me prove a verdade do vosso amor. O inimigo humilhado verá que me destes ajuda e consolo. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Alegrai vosso servo, Senhor, pois a vós eu elevo a minha alma. Feliz de quem caminha na justiça. Vós que estáis longe, escutai o que eu fiz. Vós que estáis perto, conhecei o meu poder. Os pecadores em Sião se apavoraram e abateu-se sobre os ímpios o terror. Quem ficará junto do fogo que devora? Ou quem de vós suportará a eterna chama? É aquele que caminha na justiça, diz a verdade e não engana o semelhante. O que despreza um benefício extorquido e recusa um presente que suborna. Esse homem morará sobre as alturas, e seu refúgio há de ser a rocha firme. O seu pão não haverá de lhe faltar, e a água lhe será assegurada. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Feliz de quem caminha na justiça.
proclamai ao Senhor. Eis que uma virgem conceberá e dará à luz um filho, e lhe porá o nome de Emanuel. Ele se alimentará de manteiga e de mel, até quando aprender a fugir do mal e a procurar o bem. O Senhor é contigo, ó Maria, alegra-te cheia de graça. O Senhor é contigo, ó Maria, alegra-te, ó cheia de graça. Ele voltou seu olhar para ti, realizou toda a sua esperança. Alegra-te, ó cheia de graça. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. O Senhor é contigo, ó Maria, alegra-te, ó cheia de graça. Consola-te, consola-te, meu povo. Seja o Senhor Deus.
seu povo visitou e libertou, e fez surgir um poderoso Salvador na casa de Davi, seu servidor. Como falara pela boca de seus santos os profetas desde os tempos mais antigos, para salvarmos o poder dos inimigos e a mão de todos quantos nos odeiam. Assim mostrou misericórdia a nossos pais, recordando a sua santa aliança e o juramento a Abraão, nosso pai, de conceder-nos que, libertos do inimigo, a ele nós vivamos sem temor, em santidade e justiça diante dele, enquanto perdurar em nossos dias. Serás profeta do Altíssimo, ó menino, pois irás andando à frente do Senhor, para plainar e preparar os seus caminhos, anunciando ao seu povo a salvação, que está na remissão de seus pecados, pela bondade e compaixão de nosso Deus, que sobre nós fará brilhar o sol nascente, para iluminar a quantos jazem entre as trevas e na sombra da morte são sentados, e para dirigir os nossos passos, guiando-os no caminho da paz. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Consola-te, consola-te, meu povo. É o Senhor e o teu Deus quem te consola. Cristo, palavra de Deus, quis habitar no meio de nós e revelarmos a sua glória. Felizes com esta esperança, aclamemos. Ficai conosco, Emmanuel. Príncipe justo e reto, fazei justiça aos pobres e aos oprimidos. Ficai conosco, Emmanuel. Rei pacífico, que das espadas fazei arados e das lanças foices, ensinai-nos a transformar as invejas em amor e as ofensas em perdão. Ficai conosco, Emmanuel. Vós que não julgais pela aparência, confirmai na fidelidade perfeita aqueles que são vossos. Ficai conosco, Emmanuel. Quando viedes sobre as nuvens do céu com um grande poder e glória, fazei-nos comparecer sem temor na vossa presença. Ficai conosco, Emmanuel. O Senhor nos comunicou o seu Espírito com a confiança e a liberdade de filhos. Digamos juntos. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomine tuum.
Concedei-nos, ó Deus onipotente, que as próximas festas do vosso Filho nos sejam remédio nesta vida e prêmio na vida eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e que o Senhor vos acompanhe. Demos graças a Deus.